bem, bem humilde. Quase não falava, entendeu? Era bem... Aí, aos pouquinhos, ele foi soltando, através dos próprios improvisos. Através do improviso, você vai soltando, vai libertando sua alma. Né? Nasceu um cara no Brasil que chama-se Hermeto Pascoal, que o mundo tem que respeitar, que faz o som mais importante do mundo. A intuição, para mim, é o dom, sabe? O cara que tem dom para música, automaticamente ele tem a intuição. Quer dizer, aí você tem que desenvolver tudo isso. Eu comecei tocando música, tocando sem, realmente, sem qualquer coisa de... sem conhecer nada, eu não sabia nem o nome de um acorde. Eu tocava e não sabia o nome das notas. Para você harmonizar bem, você precisa ser extremamente sensível. Você tem que sentir os acordes, né? E nesse ponto, a meta tem toda a sensibilidade, né? Então... A forma dele harmonizar uma música é coisa de gênio mesmo, que é na medida exata. Na verdade, moderno é você conceber tudo. Não tem mais época, a música não é de barroca ou não sei o quê. Tudo está dentro do mesmo conceito, do mesmo contexto. É universal, né? Eu tocava à noite em boate aqui em São Paulo, né? Lá pelos anos 60 aí. E o Hermeto também, né? No tempo que o apelido dele era Sivuquinha. E ele tocava piano, o irmão dele também tocava à noite, Zé Neto. O primeiro contato foi numa canja, né? Eu tava tocando com o Arismar, do Espírito Santo, com a Silvia Góes. Isso foi em... foi década de 80. E o Hermeto foi, tocou duas músicas. Eu falei, putz, eu sempre tinha ouvido o Hermeto e grupo, né? E a gente conversou e depois de muitos anos ele me convidou para tocar. Toquei a primeira vez com o Hermeto num clube de jazz que tinha aqui em São Paulo na época, o Canja. Depois, em 77, foi que eu fui convidado por ele para fazer, na verdade, quatro concertos com o grupo lá no Rio de Janeiro. Ele já morava no Rio, foi em 77. E aí eu fui para lá e não voltei mais, né? Desde essa época que eu sou paulista, né? Sou daqui, mas... fui para lá e são 31 anos de Rio de Janeiro, 31 anos tocando com o Hermeto.